rápida, não. Espero que seja 30-40, não 40-30, como eu falei agora há pouco, né? O paciente, Fernando Vicente, seus slides de esquerda. Que pena! Não está conseguindo golpes em paralela com o backhand aí, Marcos Daniel. Mais uma vez na rede. E agora game point, infelizmente. 40-30. Segundo saque. Deixada do Fernando Vicente, sensacional, grande bola. E o Marcos Daniel acabou isolando a bola e tomou aí uma advertência, um warning. Game para Fernando Vicente, que manteve o saque depois dessa deixada sensacional. 4-1 para o tenista da Espanha, segundo set. E o Lenny Kravitz está pedindo a chegada de alguém ali, de um fã. Ah, da bola. Falou, Lenny. Estamos agora no sexto game, segundo set. O Marcos Daniel conseguiu a bola ganhadora no primeiro ponto, fazendo 15-0. E agora está no segundo saque. Oh. Mais uma paralela de backhand, que parou na rede, mas dessa vez a bola parou na fita. É um bom sinal. A próxima passa e Vicente vai ficar de navio. É o que eu espero, 15 iguais. Meu voleio, tentativa de lobby aí do espanhol, mas a minha três match não deu certo. Agora sim, bela ganhadora. Bela ganhadora de Marcos Daniel, 30-15. Né? 4-1 para Fernando Vicente, segundo set. Primeiro set vencido pelo Marcos Daniel, 7-6, com 7-5 tiebreak. Roubou. Mais uma tentativa de lobby. Agora foi dentro. Agora é deixada. Outra deixada. Isso, que bola maravilhosa. Ai! Grande lobby de Fernando Vicente. Show de habilidade aqui nessa quadra, meu Deus, que jogada. Pena que o Marcos Daniel não levou esse ponto. Vamos ter interessantes trocas de bolas e jogadas de muita categoria e habilidade. Temos agora 30 iguais neste que é o sexto game do segundo set. O espanhol neste momento está liderando por uma quebra de saque. Ah, agora sem essa deixada está longe. Não, meu time chegou, mas dessa vez o Marcos Daniel estava mais tranquilo e o lobby não foi tão bem dado dessa vez, então o Vicente chegou um pouquinho mais tarde. E o Marcos Daniel só cutucou com o voleio tranquilo. O Vicente estava bem fora da quadra, sem chance. 40-30, game point. Segundo saque de novo. E lá de direita também, né? E mais um lobby extraordinário aí do espanhol. Que coisa. Esses lances dele é terrível. O Marcos Daniel é um pouco irritado. O pensamento dele não está sendo um bom desempenho nesse segundo set, apesar de ele ter aí tido o encaminhamento, a chamada do fisioterapeuta por duas vezes, uma delas um período de atendimento mais longo aí, passam um ex
e saca muito bem de novo e tem a vantagem. Belo voleio, chega Vicente, tá louco. E Marcos Daniel vence o ponto com o voleio cruzado, grande ponto. Esse espanhol corre pra tudo quanto é lado, tá louco. Que isso. Jogo espetacular aqui na quadra central. Game para Marcos Daniel, 4-2 para Fernando Vicente, segundo set. Já teve um rapaz aí falando, vamos quebrar Marcão, vamos ver se ele conseguirá esse êxito contra esse experiente tenista espanhol. Colocou o saque, tentou o contrapé. Marcos Daniel tentou a cruzada, bola na rede, cruzou demasiadamente aí o brasileiro. 15-0, sétimo game, segundo set. Tá jogando bem aí o Vicente. Agora no centro da quadra e Marcos Daniel aprofundou demais nessa direita. 30-0. Se encaminha aí para tentar fechar o segundo set. Não agora, porque está 4-2 ainda. Marcos Daniel vai tentar aí com esse mês de pontos. Está pressionando bem. Impressionou bem mesmo. Direita na rede aí do Vicente, 30-15. Aberto de São Paulo, 2009, torneio Challenger da ATP. Premiação total de $100 mil. Para o campeão de simples, $14.400. Pegou mal aí o Marcos Daniel, que novamente se irrita aí com o erro, não pegou bem na bola. Duplo game point para o Fernando Vicente. Um saque colocado e bem leve do Fernando Vicente, a bola tocou na fita. Talvez ele esteja querendo explorar alguma coisa, talvez o problema aí do Marcos Daniel, querendo dar uma cozinhada, cadenciar o jogo, sei lá, alguma coisa do gênero.